A Sociedade Brasileira de Pediatria é a maior sociedade médica de especialidade do país e a terceira maior sociedade pediátrica do mundo. O paralelismo dos olhos pode ser pesquisado colocando-se um foco de luz a 30 centímetros dos olhos da criança. A inspeção, palpação, a percussão e a ausculta do tórax podem ser realizadas com a criança deitada ou no colo da mãe. Os fatores genéticos são responsáveis por aproximadamente 80 a 90% da estatura de um indivíduo. Uma criança, filha de pais baixos, provavelmente terá uma estatura semelhante à dos pais. O procedimento do cateterismo da veia umbilical se faz na seguinte sequência: corte do coto umbilical 1 a 2 centímetros do nível da pele. Se o recém-nascido tem líquido amniótico meconial, mas está vigoroso, respirando adequadamente, com frequência cardíaca normal, introduzir a lâmina do laringoscópio pelo lado direito da boca, deslocando-a para o canto esquerdo. A avaliação diagnóstica deve sempre tentar demonstrar se há ou não refluxo e correlacionar os sintomas apresentados pelo paciente com o resultado desses exames. Quando ele pede o estudo radiológico de esôfago, estômago e duodeno, ele está procurando verificar a anatomia do esôfago, como é que a deglutição ocorre, se existe a identificação de uma atresia. Se ele pede uma cintilografia, ele está querendo identificar a presença do refluxo, o tempo de esvaziamento gástrico. No caso de solicitar uma endoscopia com a avaliação histológica, que deve ser sempre realizada nos exames endoscópicos, se está tentando identificar a repercussão desse refluxo sobre a mucosa esofágica. As indicações imediatas, que são elas, apneia, sempre após a primeira apneia, não se espera uma segunda, porque pode ser fatal. A alimentação é seguramente um dos aspectos mais importantes na vida da criança e na saúde dessa criança. I will tell you in the next 20 or 25 minutes why we in the United States think that cow milk, unmodified cow milk, is not a good feeding for infants. Então, por anemia, nós entendemos como uma condição hematológica definida como a queda de hemoglobina no sangue. Nada melhor do que começarmos um novo milênio discutindo técnicas clássicas de anestesia. A minha preferência hoje em dia recai sobre a raquianestesia, com a possibilidade da raque contínua, e o bloqueio combinado raque peridural para cirurgias isoladas. Eu já perdi as contas de quantas festas deixei de ir por sua causa. Além disso, várias pessoas já me viraram a cara pelas mancadas que eu dei quando estava com você. Isso sem falar nas oportunidades profissionais que acabei deixando escapar. É, enxaqueca, só quem te conhece sabe como é difícil viver com você. A enxaqueca é um problema real e merece acompanhamento médico. Detrositol, liberdade com tolerabilidade. Empresa farmacêutica conhecida mundialmente por seu pioneirismo e liderança em pesquisa de medicamentos inovadores em muitas áreas da medicina, tem um grande comprometimento com a gastroenterologia. Cardoran XL. Faça o paciente voltar à vida normal. O processo de produção começa com a separação e pesagem da matéria-prima, o que é realizado em uma área apropriada. Gelatina, água e plastificantes são mezclados para a formação da superfície externa da cápsula. In the next phase, the active principle and non-active components are processed in order to obtain the cyclosporine solution for microemulsion. Após o encapsulamento, o produto é levado para a área de secagem com temperatura e umidade controladas.
doutores e doutoras, muito boa noite.